obrigado pela presença, todos os veículos de comunicação. Primeiro, justificar, o vice-presidente pediu que eu justificasse a vocês. Essa agenda com o presidente Lula não estava marcada até sexta-feira. A agenda dele seria até às 10h30 aqui em São Bernardo. Inclusive, nós iríamos para um outro evento no Expo Center Norte, que seria a abertura da Feira Internacional do Supermercado. Então, teve que abreviar, considerando que a agenda com o presidente Lula é às 10h30. Mas antes da nossa reunião maior, nós tivemos um encontro com os presidentes das montadoras, que é o tema principal, é a gente devolver o protagonismo, especialmente neste momento, que a grande maioria delas ou reduziu o turno, algumas colocaram trabalhadores em férias coletivas, e se faz extremamente necessário a gente aquecer a venda de veículos, considerando que isso é a força motriz da nossa região. A indústria automobilística ainda é a maior empregadora de São Bernardo e tem um efeito prático em todo o grande ABC. Então, no próximo dia 25, terá boas notícias voltadas à indústria automobilística. Nós também pleiteamos a ele subsídio em juros voltados especialmente a financiamento de veículos pesados. A indústria de pesados teve uma queda de 40% comparado com o ano passado, então o impacto é muito maior. Nós temos duas grandes indústrias de veículos pesados aqui, a Mercedes e a Scania. A volta do Finame, que é sem dúvida nenhuma e foi o maior instrumento de financiamento de caminhões, também precisa retornar, especialmente com o Euro 6, os veículos infelizmente ficaram mais caros, a tecnologia agrega valor, em média um caminhão ficou 20% mais caro, o que dificulta a renovação de frota e ao mesmo tempo é muito contraditório, o Brasil tem 500 mil de caminhões com mais de 30 anos, ao mesmo tempo que o Conama impõe a questão da colocação do Euro 6, não tem um programa para renovar a frota, então você deixa o veículo novo mais caro, mas não tem nenhuma forma para tirar o veículo velho, que polui muito mais e, além de tudo, deixa de pagar tributos. Veículos do Brasil, depois de 20 anos, não pagam IPVA. Então, nós colocamos isso, o vice-presidente entendeu claramente a importância, a necessidade. E um outro tema muito importante é garantir que todo benefício que venha a ser considerado no próximo dia 25 atinja pessoas jurídicas. Um dos maiores compradores de veículos do Brasil hoje são as locadoras. Não adianta você criar um veículo popular, reduzir ICMS, reduzir IPI e fazer isso só para pessoa física. Precisa atender pessoas jurídicas, considerando que as locadoras são, e as frotas, são os maiores compradores. Ficou bastante claro isso no geral. Essa reunião que está indo agora, disse-me ele que é para tratar exatamente sobre financiamento, naturalmente estará na pauta, porque nós consideramos que foi bastante importante a vinda dele na data de hoje, já que no próximo dia 25 terá esse anúncio na data em que é comemorada a indústria, o dia da indústria, e nós esperamos medidas efetivas para devolver e aquecer a indústria automobilística aqui em todo o grande ABC. Prefeito, o que foi prometido nesse anúncio do dia 25? Foi apresentado pelo vice-presidente para o senhor, que pode ser esperado também? Geraldo, quem vai fazer o anúncio é o presidente Lula. Então ele deu pontos aí que posso estar envolvido. Não há nada conclusivo, mas existe uma expectativa muito grande para veículos abaixo de 100 mil reais ter redução na carga tributária como tal. Então, como que a indústria vê isso, prefeito, assim, pensando nesse anúncio, nesse pedido, né, que já é do governo Lula, para que o carro popular se torne um pouco mais popular hoje? Como que a indústria, então, vê, talvez, conseguir fazer essa redução? Não, a indústria vê com bons olhos, especialmente garantindo benefício para pessoas jurídicas. Isso é essencial, você ter o benefício estendido para toda a cadeia. Não pode estar segmentado, isso precisa ser inclusivo para todos. Seja o consumidor individual ou as grandes frotas, o benefício tem que ser estendido. Todos nós temos a clareza de que o carro no Brasil ficou muito caro e de difícil acesso às camadas de rendas inferiores. Então você tem que buscar linha de crédito, redução de carga tributária para poder fazer com que o veículo esteja ao alcance. E naturalmente estender isso para os usados.
não na redução de impostos, mas nas linhas de crédito. E um dos pedidos que particularmente eu fiz, o Brasil tem um mecanismo extremamente complexo como órgão garantidor. Você, para financiar um carro no Brasil, o órgão financiador tem uma enorme dificuldade para executar. Isso aumenta o spread. Qualquer outro país do mundo, o sujeito deixa de pagar o parcelamento, o financiamento dele, é autorizado a remoção do bem, seja na casa da pessoa, se o carro estiver no estacionamento do shopping center, o veículo é levado. Aqui você tem que entrar com uma execução judicial. Isso obrigatoriamente impõe a quem financia via de regra os bancos um custo mais alto no financiamento e a elevação da carga do valor dos juros. Mas isso pode ter assim, um aumento no desemprego? Porque para reduzir custos, as empresas, as fábricas podem querer mandar mais pessoas embora para conseguir atingir esse valor ou não? A fábrica emprega com produção, um aumento de demanda. A ideia é exatamente aumentar a demanda de produção para garantir e devolver turnos e até gerar novos empregos. É o contrário. Agora, o grande instrumento para a gente aquecer a volta da venda de veículos, além da redução da carga tributária, é dar uma garantia que o doutor geral deixou claro ali, que é usar linhas do FGTS como fundo garantidor. Isso também é um benefício importante, que você teria o governo como garantidor e não apenas o próprio bem. O que precisa ficar claro, o Brasil hoje, quem financia vê um risco muito grande. Você tem dificuldade de retomar o bem. Nós precisamos oferecer ao órgão financiador uma facilidade na retomada do bem, caso o credor se torne insolvente. Prefeito, o senhor cobrou dele e do governo federal a manutenção do ISS. No pronunciamento dele, ficou claro que eles vão insistir com o IVA, com um imposto único, ou não um imposto único, não é? Como é que o senhor vê se vai ser difícil essa batalha dos municípios com o governo federal? Olha, o único tributo que sobrou diretamente ao município é o IPTU e o ISS. O que na verdade falta neste momento, esse debate é muito mais a título do Congresso do que propriamente do governo, é a transparência dos critérios. Tem uma PEC que você leva todo o IVA para o governo federal e uma outra que deixaria nos estados. Ninguém se opõe a unificar carga tributária. Precisa ter clareza. Vão devolver tudo que é produzido no município? A outra coisa é o debate hoje de estar sendo tributado na origem, não no destino. Se for na origem, é perigoso também. E o que eu expliquei, e o doutor Geraldo conhece muito bem, nós não podemos ter perda de receita por uma única razão. Você oferece serviços públicos com base na receita corrente que você tem. Eu sou a cidade da região metropolitana que mais leitos hospitalares oferece per capita habitante. Se me tirar a receita, eu teria dificuldade de manter todos os serviços de saúde que a cidade oferece. Então ninguém é contra a reforma, mas falta transparência caso queiram levar o ISS de como ele retorna ao município. Os prefeitos estão se articulando? Estão se articulando, a Frente Nacional de Prefeitos já fez uma movimentação objetiva para que, se caso isso ocorra, qual vai ser o critério para fazer a devolução do ISS aos municípios. Prefeito, só para retomar a pergunta da colega, o senhor falou sobre sistema tributário, crédito, especificamente com o Geraldo Alckmin. O senhor falou dessa questão dos carros populares e pontuou a importância para a indústria do ABC a respeito disso. Falamos sobre todos os critérios, não só sobre veículos populares, mas a indústria de veículos pesados, ônibus e caminhões, onde tem uma participação muito grande a cidade de São Bernardo. As maiores montadoras de veículos, de caminhões e ônibus, duas estão aqui no país, o que é importante. E essa mudança imposta pelo CONAMA do Euro 6, que é a mudança na matriz da fonte energética dos caminhões, elevou o preço. Isso obrigatoriamente fez com que tivesse uma retração na venda desses produtos. Ninguém vai retroagir, o Euro 6 está colocado, é uma decisão tomada, a indústria já está produzindo com essa tecnologia, mas nós precisamos arrumar linhas de crédito para poder financiar de maneira subsidiada esses veículos, porque o problema já está colocado. 40% de retração é quase que você impor que a montadora reduz em 50% sua produção. A Scania saiu de 3 turnos para 1. Até o ano passado você tinha fila para comprar um veículo, um caminhão Scania. Hoje você não tem mais, então nós precisamos retomar para que a indústria volte a produzir.